vida não é uma ciência exata. A vida sequer é uma ciência. Por ser tão incerta e imprevisível, caminha ao sabor dos ventos, quase sempre norteada pelos sonhos. Muitos deles se tornam realidade, abrindo portas para as novas gerações. Por isso, para transformar seu sonho em realidade, leve em conta a determinação, o estudo, o trabalho e a fé. O Grupo Tiradentes chega a mais um ano de grandes realizações em todos os sentidos. Uma trajetória inimaginável há 58 anos, mas que contou com componentes fundamentais para esse sucesso. A ética e a força dos fundadores, o protagonismo dos alunos e o empenho dos colaboradores. É, a vida não é uma ciência, mas através de nossos sonhos pode realmente inspirar e ampliar horizontes. Parabéns, Grupo Tiradentes, pelos 58 anos de vida. Você construir seu futuro, inove agora. O Tiradentes Innovation Center é a sua oportunidade de fomentar a cultura do empreendedorismo e da inovação através do desenvolvimento de startups para a educação. Com o Centro de Pesquisas em Tecnologias Educacionais, Observatório de Educação, Centro de Formação de Professores em Novas Tecnologias, Incubadora e Aceleradoras de EdTechs e eventos semanais. Tem uma grande ideia e quer transformar a educação? Já sabe onde é o seu lugar. Tiradentes Innovation Center, bem-vindo ao mundo de inovações. Compartilhamos conexões. Estamos juntos, conectados com o seu mundo. Eu não venho de uma classe privilegiada. Eu sou uma mulher negra, periférica, trabalhadora. Casei muito nova, tive filho muito nova. Com o fim do meu casamento, eu acabei refletindo e pensando que eu tinha que dar um direcionamento à minha vida. E foi aí que eu decidi fazer vestibular. Então, decidi fazer história. Mas eu sempre ficava me perguntando, né? Ah, eu vou gostar, eu não vou gostar, o que é que eu faço? Quando eu cheguei no terceiro período, eu resolvi ir para a iniciação científica. E me apaixonei pela pesquisa. E a partir daquele momento, eu comecei a entender que eu era capaz. Depois que eu me formei, eu notei que a universidade ela poderia me oferecer algo a mais, além da graduação, que era uma especialização. Parei, pensei e também decidi fazer o projeto para a seleção do mestrado. Fiz todo o processo seletivo, como todo mundo, apresentei o projeto e fui aprovada. Aí levantou uma outra interrogação. Como eu vou pagar esse mestrado? E naquele momento, quando a coordenação disse, olha, Viviane, você ficou entre as 10 colocadas e a universidade disponibiliza 10 bolsas. Eu notei que eu estava no lugar certo. No lugar que eu ia ter conhecimento, no lugar que eu fui acolhida de forma humana, desde a graduação. Porque existem jovens que deixam de estudar, porque precisam trabalhar, porque casam novos, têm filho, precisa, né, estar inserido no mercado. Como era meu caso, porque eu tinha filha pequena. E agradeço a UNITE, porque a bolsa ela possibilitou me manter em uma formação que não é pensada para pessoas da minha classe social e ser a profissional que eu sou hoje. Conexão é estar presente. UNITE, preparando para o mundo todos os dias. Bom dia a todos e a todas e a todes, né? Como se costuma hoje cumprimentar. É um prazer enorme estar iniciando o segundo dia do Simpósio Internacional de Educação, hoje especificamente com o Fórum Permanente Paulo Freire. Ontem nós fizemos duas oficinas, uma na área de teoria da comunicação, né, sobre o pensamento de Paulo Freire, e outra na área de educação. E hoje estamos aqui conversando com pessoas que estudam, que pesquisam e que mergulharam no universo, nas concepções teóricas e epistemológicas de Paulo Freire, com o cuidado e a atenção para, durante toda a sua carreira profissional, durante toda a sua vida. Então, é um prazer enorme a gente estar abrindo hoje o segundo dia do CIMEDUC com esse fórum, comemorando, né, os 100 anos de nascimento de Paulo Freire, num momento tão, tão difícil, tanto em relação à vida, né, por conta da pandemia, né, ontem
Nós passamos aí por um número absurdo de 300 mil mortos, famílias que perderam parentes nesse processo, mas por conta de que também um elemento, uma consequência imediata disso está no campo da educação, né? De como as escolas, o ir e vir, o suspender, não suspender, os alunos perderem o ano, perderem processos atuarem ou tentarem, né, conviver com processos descontínuo de aprendizagem. Então, nós estamos passando por um período, um momento muito difícil, e essa é uma questão lapidar para a gente pensar, um teórico que nos ajudou a olhar o mundo a partir dessa consciência crítica, ou a partir desse processo de compreender, né, de onde você veio, onde você está, quais os silêncios e as formas de comunicação que você pode, e de resistência que você pode empreender para que você transforme sua realidade. Então, muito bem-vindos, um bom dia a todos. Eu quero agradecer imensamente aos nossos conferencistas de hoje, né, o professor Pedro de Carvalho Pontual, presidente honorário do Conselho de Educação Popular da América Latina, ao professor Donald Macedo, da Universidade de Massachusetts, em Boston, e a professora Tricia Kress, do Mellon College, em Nova York. E mais ainda, com um carinho especial, a nossa colega do Programa de Pós-Graduação em Educação, que vai mediar e coordenar essas atividades de hoje, por hoje de manhã, a professora Simone Amorim. As falas vão ser traduzidas e a gente espera que esse processo, e aí eu agradeço os nossos tradutores, e que a gente espera que esse momento seja muito proveitoso para todos nós. Vou passar a palavra à professora Simone, que coordenará essas atividades a partir de agora. Professora Simone, mais uma vez, obrigado. Eu que agradeço o convite e a confiança, Ronaldo. E aí, cumprimento a todos vocês que estão aqui conosco, nesse momento extremamente significativo, na 10ª edição do CIMEDUC, um evento que tem sido coordenado pelo professor Ronaldo Linhares, de maneira extremamente competente, com uma equipe que é excepcional, que tem dado o máximo, né, para que esse evento ocorra, para que tenha qualidade, para nos unir a partir das tecnologias, né? E aí a gente agradece por termos essa oportunidade, né? Desde ontem, com falas extremamente significativas, com comunicações de pesquisas, né? E é isso que nos move, é a educação, é a pesquisa, é a extensão, e nesse momento em que, como o Ronaldo falou, o professor Ronaldo Linhares falou, em que precisamos manter o distanciamento social para a nossa segurança, para a nossa saúde, das pessoas que estão ao nosso redor, eu penso que estarmos aqui com essa tecnologia é fazer com que ela funcione com dispositivo pedagógico, com dispositivo educacional, que nos une, que nos dá a oportunidade. Um evento que é gratuito, né, para aqueles que têm interesse. E eu vou agora apresentar para vocês, falar para vocês um pouquinho dos nossos convidados de hoje. Tá? Eu vou convidar aqui o professor Donaldo Macedo, professor da UMass Boston. Na verdade, ele está afastado desde 2019 e ele vai iniciar a fala. Eu vou apresentar um pouquinho da experiência do professor Donaldo Macedo, que trabalhou diretamente com Paulo Freire, e penso que ter ele aqui com a gente hoje é muito significativo, assim como a professora Tricia Kress, assim como Pedro, que é a nossa representante brasileira nessa mesa, porque todos eles vão ter muito a compartilhar sobre Paulo Freire, trazendo nuances que possivelmente nós conhecemos e outras que não temos conhecimento, e aí esse é um momento extremamente importante de
aprendizado. Professor Donaldo, I'm going to introduce you to the audience. I'm just going to mention some of the work you have been doing so far, okay? Donaldo Macedo é professor de inglês, ou foi professor de inglês, do curso de Artes Liberais e Educação da UMass Boston. Ele se afastou em 2019. Também foi diretor do Departamento de Linguística Aplicada lá na UMass Boston. Tem publicado mais de 100 artigos e livros na área de linguística, literacia crítica e educação multicultural. E algumas de suas publicações incluem Alfabetização, Leitura do Mundo, Leitura da Palavra, com Paulo Freire. Também ele escreveu livros com nomes que nós conhecemos, que são familiares para nós, como Henry Giroux, como Chomsky, como Castells. Ele também tem livros escritos com a professora Panayota Gunari, também que é da UMass Boston e que diz respeito à área de linguística. Além de tantos outros livros, como A Ideologia Importa. Ele também, já deu várias entrevistas em vários periódicos no mundo, tem textos dele e de Paulo Freire também traduzidos em várias línguas, como, por exemplo, em inglês, em grego e em português. Ele tem livros publicados lá em Cabo Verde, que é a origem dele, ele é de Cabo Verde, tá? Mas já tem vivido nos Estados Unidos há muitos anos e contribuído com a educação, não somente lá nos Estados Unidos, mas no mundo também. Professor Donaldo, please, feel free to address the audience and with the help of Eldemar. Yes, okay. Good morning. Good morning. Good morning, everybody. Good morning, and thank you, thank you. I would like to begin by stressing my gratitude to Tricia Crash, Simone Amorim, and Ronaldo, almost like my name, Linhares, for the opportunity to dialogue with the participants who are interested in Paulo's work, particularly in the celebration of his centennial birthday, which is coming up. I would like to share, my talk today will focus on a dimension of Freire that's often not known, but his widow, Nita Freire, highlights in her new coming book titled Boniteza. That is, Paulo used the specific and concrete terminology boniteza, which means beautifulness, as a language of possibility and hope. Bom dia a todos. O professor Donaldo gostaria de começar informando a gratidão que ele tem pelo fato de estar aqui presente, de poder falar um pouco sobre a história do Paulo Freire, do trabalho dele. Ele menciona um último livro que foi escrito pela a viúva do Paulo, Boniteza. E agradece principalmente também a professora Crest e o professor Ronaldo. O principal aspecto da conversa vai ser toda essa questão em relação ao Paulo Freire e todo o seu trabalho. Those of us who have studied Freire rigorously know that in the last 10 years of his life, he spent a great deal of time writing and talking about love as a sine qua non for educators who dare to challenge dominant class educational leaders and teachers who are always predisposed, as he argued, to use, I quote, genetic, sociological, or historical explanation to prove the superiority of whiteness over non-whiteness. Ele começa falando que um dos grandes desafios que o Paulo focou nos últimos momentos da vida foi escrever sobre esse amor e como algo sine qua non em relação aos educadores e como eles estavam
entre aspas, brigando com os, as pessoas mais dominantes na época, que queriam usar a genética como um predecessor para superioridade, principalmente em relação a pessoas de cor branca. Paulo always argued that it is important for us to embrace a language of possibility to the degree that a language possibility prevents educators from falling into cynicism and fatalism. These are entrapments, according to him, that successfully are used by the dominant ideological forces to guarantee obedience and silence of the oppressed. Ou seja, essas elites dominantes da educação, eles tentavam usar certos aspectos da educação para impor seus pensamentos em relação aos menos favorecidos, por exemplo. E o Paulo falava dessa importância de usar essa linguística para prevenir esse tipo de educação direcionada, né? Ele falava de algo que pudesse ser muito mais abrangente, que pudesse chegar em mais pessoas. While Paulo understood deeply the importance of viewing history as a language of possibility, he had difficulty himself comprehending the same possibility emotionally. That is, you can understand an issue intellectually, but disarticulate that context from your emotional self. That's common. Eu falo que é bem comum, e o próprio Paulo tinha essa dificuldade de entender essa articularidade entre as linguagens de quem estava dando passando conhecimento e das pessoas que estavam ali recebendo. It is not until his conviviality, you know, infused with connivance with Nita Freire, that he slowly began to realize that he's falling in love again. Ele começou a perceber que estava se apaixonando de novo quando ele percebeu o que a própria Anita Freire estava fazendo em relação a essa intertextualidade entre essa comunicação. Hence, I was not surprised when Lilia Bartolomé and Shirley, a graduate student from South Africa, and myself invited him to come to the Graduate School of Education to give a number of lectures that he would talk mostly about love during that visit. Ele foi chamado a ir na uma universidade na África do Sul pela Lídia Bartolomeu. Isso não é de se surpreender. E durante essa fala, ele tomou um tempo basicamente para falar de amor e desse amor. After one of the meetings with students and faculty members, a senior Harvard professor left the room commenting, "It is a pity, I quote, the old man is going gaga. Now all he talks about is love," unquote. Após, na verdade, essa reunião, um professor de Harvard saiu comentando que é uma pena que o nosso professor, o senhor, né, o professor, está ficando gaga. Só está falando de amor agora. Yeah. Fecha aspas. Then Paulo's insistence to talk about love obviously did not sit well with educators who blindly embraced the school of positivism, in which the search for the truth and beauty is generally sacrificed at the altar of empiricism and number crunching. Claro que essa fala não foi muito bem aceita por muitos educadores que estavam mais focados no positivismo, né? Isso gerou
entre aspas, um conflito ali, no momento que ele estava apresentando toda a sua fala em relação ao amor, que era algo que ele continuava a insistir. The disarticulation from the emotional self to with the rational self, you know, is a process that exalts the fragmentation of bodies of knowledge so as to suffocate a more comprehensive understanding of reality. Essa desarticulação emocional do eu racional e do eu emocional é algo que é muito duro para o nosso cérebro, o nosso corpo, e isso é uma forma de fragmentar todo esse processo. For example, the power asymmetries that govern the deep-seated inequality embedded in a racist caste system in most countries of the world, particularly Brazil and the United States, and also in former and present colonial powers, the class structures that determine and shape inequality of schools to which lower class non-white students go, are these issues are seldom factored in as important variable in empirical studies. Nesses estudos, a inequalidade e tudo que vem após essa inequalidade nas salas de aula em relação a, por exemplo, países como Brasil e Estados Unidos, onde existe uma diferença racial bastante aguda, os governos usam esse poder de simetria nessa inequalidade e com isso, esse racismo, essa casta das raças vão aparecendo, e isso também influencia na educação. E como essa educação pode chegar para cada uma dessas raças, ou classes, ou castas. On the contrary, institution of higher education still remains structurally racist, while paying lip service to inclusion and diversity a la Benetton color coordination in the brochures that you have black, you have brown, you have white, you must have all the representation, while they continually allow the system and the structures to discriminate both against students of colors, minoritized students, and faculty as well. No contrário, né, pensando em outra forma, as universidades elas continuam basicamente com essa estrutura racial bem definida, onde pessoas morenas, por exemplo, negras e brancas têm essa diferenciação. E assim, mesmo assim, essas faculdades, essas instituições ainda permitem que governos façam disso uma prática e uma forma de ter minorias, né? Deixar as minorias em relação às pessoas de pele branca, por exemplo. Existe essa diferenciação muito forte ainda. Well, let me be a little bit more specific. For example, this came home to me when I was appointed to be a committee member for the search for the provost, which is equivalent to a vice president. And a Latina candidate received most votes, but the administration was not really willing to hire her. Isso aconteceu, assim, bem especificamente, com uma experiência minha. Eu fui convidado para um comitê de aprovados na universidade, como vice-presidente, e tivemos uma situação onde uma pessoa latina recebeu os maiores votos, mas mesmo assim ela acabou não sendo contratada. And when we went to talk to the chancellor, emphasized that she should be hired, and the chancellor's almost automatic reaction was, we have one of those already, meaning that we had a Puerto Rican dean, so then there's no need to hire another Latina.
E aí, o que nos chocou até um pouco foi o fato de que fomos conversar com o chanceler, e ele, com a chanceler, ok, falando que a pessoa deveria ser contratada, só que a resposta basicamente automática dele foi que já tínhamos um desses aqui, já temos um desses aqui, em menção a uma pessoa porto-riquenha, e assim não precisaria mais de contratar uma outra pessoa latina. So to see the systemic racism, that this attitude is allowed and not interrogated, but for example, if the chancellor had been a black man saying we only will hire one Irish dean, then immediately the entire system would really rise against that decision and against that pronouncement and against that chancellor. E novamente, para que a gente possa ter uma noção ainda maior desse racismo sistemático, essa atitude com certeza não seria permitida. Esse chanceler com certeza seria interrogado se ele fosse, por exemplo, um cidadão negro falando que só iria contratar uma pessoa irlandesa, por exemplo. Isso com certeza teria um efeito imediato do sistema e todos ficariam contra ele nessa fala e nessa atitude. Worse yet, if the same black chancellor would pronounce that I will not hire more than one dean, more than one female dean, black or white, then everybody will be up in arms and against him, against his pronouncement, and against his obvious sexism. Pior ainda, como exemplo, se essa mesma pessoa, nesse caso, sendo um cidadão negro ou não, se ele falasse que contrataria apenas uma pessoa, uma mulher, por exemplo, independente também da cor da pele dela, todos ficariam contra ele ferozmente, porque, primeiramente, seria apontado que ele estava sendo racista e também machista. The beauty of Freire's thinking, his ideals and ideas, is that he understood the centrality of the specificity of vocabularies and terms to basically capture the hidden agenda or what has been masked by systemic racism or systemic sexism or any ism that tends to devalue and dehumanize human beings. E continuando, a beleza das ideias, dos ideais e do pensamento do Freire é que ele entendia a especificidade do vocabulário e dos termos que eram usados para capturar, ele conseguia entender e capturar essa agenda escondida, digamos assim, que estaria propagando racismo, machismo ou qualquer outro ismo, e tentar combater essas práticas. Thus, Paulo chose, particularly towards the end of his life, to use and to rely on the term boniteza, which is beautifulness, as an expression of love, hope, and also aesthetics, but also as a political act to denounce any and all oppressive acts designed to deny those who have been others. E particularmente lá no final da vida, ele escolheu esse termo boniteza para falar desse amor e dessa esperança em relação a esse de ser contra, de conseguir quebrar esses atos políticos e assim denunciar, como foi falado anteriormente, todas essas práticas que eram feitas. For example, he used the term boniteza, to basically denounce
with its opposite, feiura, you know, any experience or any action that would limit the space for all humans, or particularly the oppressed, to experience what it means to be fully human. É, e ele também usava, por exemplo, o termo boniteza basicamente para denunciar contra o seu oposto, que seria a feiura, qualquer ação que pudesse limitar o espaço das pessoas que estariam sendo oprimidas em qualquer instância da sociedade. So, the dehumanization process through oppression, then he would categorize as feiura, while he used that contrast, the opposition, feiura, to exalt and to basically celebrate boniteza, which is an expression of love, of hope, which very much in line that while we have a language of critique, but a language of critique that leads to critical reflection is not enough. A language of critique must be followed by boniteza of the process of, you know, getting involved in action to transform, you know, and be transformed. Com isso, ele usou ele estava lutando contra essa opressão e ele ia confrontar confrontaria a feiura e, com certeza, usando novamente o contraste, ou seja, a boniteza, para exaltar e celebrar a própria boniteza, né? E como uma expressão de amor e esperança. E com isso, ele usa uma língua, e temos que usar essa língua crítica como reflexão em relação a todo esse processo de humanização, né, das pessoas. Não se pode deixar que esse tipo de situação, racismo ou não, faça com que as pessoas sejam desumanizadas. Does the contrast of his use of beautifulness, boniteza, and its antonym, feiura, ugliness, you know, leads to his search or his willingness or his urgency to highlight the endowment that we receive from nature to appreciate beauty, to be fully human on one hand, and feiura, ugliness, to see and understand the hidden ugly side of the process of dehumanization that basically truncates voices which have been submerged. Usamos a boniteza, ele usa, no caso, a boniteza e a feiura, e levando essa procura, ele procura essa urgência de mostrar que temos essa natureza, e naturalmente temos a boniteza mostrando realmente a beleza que temos por dentro, né? E que nos faz humanos. E a feiura, ela seria algo para nos desumanizar. E isso é algo que tem que ser combatido. Then Paulo makes it clear that boniteza, or beautifulness, which is a language of hope, a language of possibility, is also a moral act, an ethical act, and as well as a political act. And in totality, it is an act of the process of knowing. Então, Paulo deixa claro que essa boniteza, ela é também um ato moral e político. E é um ato de cidadania. Was that it? Can you repeat the last sentence? Yeah, it's a political act. It's an act. It's also an act of knowing. É um ato de saber. É esse ato de saber. In this case, then, boniteza, as a language of hope, transcends mere aesthetics or mere
gushy sentimentality of, I would say, love that often is avoided in any classroom discussion, or particularly in research enterprise. Então, essa ideia de boniteza, ela vai além da estética e dessa ideia de sentimental de amor, que muitas vezes é, não querem falar sobre isso dentro das salas de aula. Yeah. So, then Freire, you know, would, as he did with the term conscientization, he uses boniteza, you know, to unleash hope for a more beautiful, a more just, as he would say, and also a more humane world. Então ele pega esse, tira esse termo de conscientização e traz a boniteza para trazer um mundo de mais esperança. Then, boniteza, in his late work, constituted a process through which he would, you know, dare, you know, educators to have the courage, as he would say, to speak about love. Então ele... Go ahead. Oh, sorry. Então... Now, to speak about love in the plain sense of the word, and to speak about love without fear of being called unscientific and anti-scientific, unquote. Então ele pede que ele traz essa ideia de que os educadores têm que ter coragem de falar da palavra, de falar de amor, sem ter medo de serem acusarem eles de não estarem sendo científicos. Then the attitude of the senior Harvard professor, who indirectly, you know, censored his discussion of love in the classroom, constitutes, in my view, a form of false moralism, to the degree that most careerists, including careerist liberals, have no problem using forms of emotional and psychological manipulation to advance their careers. Então, enquanto algumas pessoas não têm problema nenhum, né, de utilizar a manipulação psicológica para avançar nas suas carreiras, nós voltamos àquele professor de Harvard que não queria falar sobre amor na sala de aula. Hence, the false moralism that is inherent in the ideological plasticity of many educators, both liberals and conservatives, brooks no more ethical conviction. Então, a falsa moralidade desses... You want help? Yes, could you repeat that? Because, I'm sorry, I think it was my internet connection. No problem. Hence, the false moralism, which is inherent in the ideologic plasticity of many educators, liberals and conservatives, brooks no moral or ethical conviction. Hello? Donaldo, I think that Michelle is having some problems with her internet connection. Mm-hmm. But I also would like you, I'd like to tell you that you have 5 minutes left. Okay, then I will do that. I didn't factor in the translation in, but let me conclude by stating that boniteza, as used by Paulo, is part and parcel of a constellation of key vocabularies that he rigorously chose to help enhance people's critical awareness in the conscientization process
in education. That is, Freire, go ahead. I'm sorry, Donaldo. I entered the in the middle of your speech. Can you please just repeat a little bit? I just want to conclude by stating that boniteza, as used by Paulo, is part and parcel of the constellation of key vocabulary that he chose to help enhance people's critical awareness in the conscientization process. Para concluir, ele quer, o professor fala que ele está, o Paulo usava a boniteza e esses termos como palavras-chave, vocabulário-chave, para ajudar nesse pensamento crítico. E assim as pessoas poderem entender o que elas realmente são. By the conscientization process is to allow submerged voices to emerge by reclaiming the oppressed own words to engage their own identity and to take hold of their destiny, as Paulo often would say, to take, I quote, to take history into their own hands, unquote. O processo dessa conscientização possibilitava algumas vozes que estavam submergidas a emergir e assim lutar contra os opressores e assim os oprimidos poderiam usar. Can you repeat the last sentence, the quote, please? I'm sorry. That they would use their destiny, you know, so as to take, this is Paulo's quote, history into their own hands, unquote. Eles usariam o destino e para tomar o poder da sua história para eles mesmos. Isso é uma sentença de Paulo. Yeah. Then basically then the oppressive dimensions countered in the specific use of vocabulary like boniteza, you know, is the process through which individuals might begin to liberate himself or herself. E basicamente essas menções ofensivas foram usadas e os vocabulários, por exemplo, como a boniteza, eles eram utilizados para fazer com que as pessoas se libertassem. Era uma forma de uso da libertação. Yeah. Then liberation in this context is no longer viewed as being and the use of boniteza, the mutual exclusivity between boniteza and academic texts. That is, you can have boniteza and talk about love in academic enterprise because you cannot be non-emotional as you are being rational. They are intertwined. Ou seja, os dois termos, as duas palavras estão conectadas, né? Porque mesmo na academia você precisa ter boniteza para poder falar sobre o amor e assim usar essas duas expressões entre si. Né? Elas estão intrinsecamente ligadas, né? Em toda a discussão. Sim. Now I don't need your translation. And then he I will end with a beautiful quote by Paulo. Okay. And then he said, a razão ética da abertura, seu fundamento político, sua referência pedagógica, a boniteza que há nela como viabilidade do diálogo, a experiência da abertura como experiência fundante do ser inacabado, que terminou por se saber inacabado. Seria impossível saber-se inacabado e não se abrir ao mundo a outras e outras, à procura de explicação, de respostas múltiplas perguntas, o fechamento ao mundo e aos outros e outras se torna transgressão ao impulso natural da incompletude. Muito obrigado.
pela sua atenção. Nós é que agradecemos ao professor Donaldo pela gentileza e pela generosidade de compartilhar conosco a sua, vou usar a palavra, a sua boniteza. Professor Donaldo Macedo, I'm just saying thank you for you to share with us all your boniteza. And I'd like also to thank you for your generosity. Gente, eu gostaria de chamar agora para conversar com a gente, para falar um pouquinho com a gente sobre a experiência dela com o Paulo Freire, a professora Trisha Kress, que vai discorrer sobre a experiência, sobre aquilo que ela tem realizado. E aí eu vou também falar um pouquinho, apresentar um pouquinho do que a professora Trisha tem realizado. Ela é professora associada em liderança educacional para comunidades diversas no programa do Molloy College, lá em Long Island, no estado de Nova York. Ela é doutora em educação urbana e ela trabalhou até o ano de 2018 na UMass Boston, foi onde eu conheci a professora Trisha, e ela agora está lá no Molloy College. Ela tem escrito diversos textos relacionados à pedagogia crítica, a formação de professores, justiça social, teorias críticas e socioculturais. Em relação também, tem muitos trabalhos relacionados aos métodos críticos de pesquisa qualitativa, e ela é professora do curso de doutorado lá no Molloy College, tá? Ministra algumas disciplinas. Ela também tem desenvolvido alguns projetos, e ela é editora de várias publicações acadêmicas, ela é organizadora de livros, e esses livros têm raízes intelectuais em Paulo Freire. Ela também desenvolve um projeto do qual eu tenho a honra de falar para vocês agora, que é relacionado com a pedagogia crítica, tanto nos Estados Unidos quanto aqui no Brasil, tá? E ela tem dividido também, compartilhado comigo, uma disciplina de pesquisa em educação, um doutorado, e tem participado também, feito participações importantes nessa disciplina. Os alunos, eu sei que tem alguns dos nossos alunos que estão aqui, eu vi especificamente a professora Adria, que está aqui com a gente, né, que também tem é muito próxima de Pedro, de Paulo Freire, e pôde compartilhar um pouquinho desses momentos que tivemos com a professora Trisha Kress. Trisha, I was just sharing with the audience some information about your experience concerning teaching and research. And now I'm going to talk with the audience to present your slides, and Michele is going to help you with that. Okay. Hi. So, Simone, I just share my screen. Uh-huh. Yes. You can see my screen or no? Yes, it's showing now. Okay, good. Okay, so thank you so much, Simone, for the introduction. And it's really exciting to follow Donaldo after that presentation. I'm honored to be here today and to reflect on the legacy of Paulo Freire during his centennial year. Queria agradecer pela apresentação da Simone. É uma honra estar aqui seguindo o Donaldo e ter essa oportunidade de falar com vocês hoje e refletir sobre o legado de Paulo Freire durante esse aniversário de 100 anos.
So I wish that I had heard Donaldo's talk before I did my talk, because I feel like he gave me some language to explain some of the ideas that I'm going to be talking about today. Então, eu queria ter escutado essa palestra do Donaldo antes de fazer a minha apresentação, porque ele forneceu algumas ideias, um pouco da linguagem para eu utilizar sobre o que eu vou falar hoje. Specifically, the word boniteza, it speaks very much to some of the things that I want to share with you, that I'm explaining in terms of Paulo Freire's philosophy and how it can inform pedagogies of hope. E principalmente esse termo boniteza, que tem muito a ver sobre a filosofia de Paulo Freire que eu vou falar hoje, com relação principalmente à pedagogia da esperança. This presentation will primarily focus on the U.S. context of education over the past 40 years. But I believe that many of the things that I will discuss are pervasive issues, not just in the U.S., but also in many countries around the world. Essa apresentação de hoje, eu vou focar no contexto dos Estados Unidos nos últimos 40 anos, mas eu acredito que seja de importância para qualquer um em todo mundo. So to orient us to this discussion and what I'm going to share with you, I would like to share a quote from Pedagogy of Freedom. Então, para orientar sobre os objetivos que eu tenho nessa apresentação, eu gostaria de compartilhar com vocês uma frase que vem do livro Pedagogia da Autonomia. Paulo Freire said, "It is fundamental for us to know that without certain qualities or virtues, such as a generous, loving heart, respect for others, tolerance, humility, a joyful disposition, love of life, openness to what is new, a disposition to welcome change, perseverance in the struggle, a refusal of determinism, a spirit of hope, and an openness to justice, progressive pedagogical practice is not possible. It is something that the merely scientific, technical mind cannot accomplish." E essa frase diz que é fundamental saber que sem certas qualidades ou virtudes, como um coração generoso e amoroso, respeito pelo próximo, tolerância, humildade, disposição alegre, amor pela vida, abertura ao novo, uma disposição receptiva à mudança, perseverança na dificuldade, uma recusa ao determinismo, um espírito de esperança e abertura à justiça, a prática técnica pedagógica não é possível. É algo que apenas a mente técnica e científica não consegue realizar. So, to me, this speaks to also what Donaldo was saying about boniteza. In Freire's philosophy, while he doesn't discount academic preparation, the purposes of education are distinctly different from how in the US context and in other contexts around the world, education has been developing over the past half century. Então, isso para mim está muito ligado a esse termo boniteza que o Donaldo usou, porque na filosofia de Freire, enquanto ele não desconsidera a preparação acadêmica, os propósitos da educação são bastante diferentes de como a educação no contexto dos Estados Unidos vem acontecendo nos últimos 50 anos. What Freire describes in Pedagogy of Freedom, as well as his other texts, is education for humanization. The key ideas that he identifies are here: respect, tolerance, generosity, humility, joyfulness, openness, perseverance in struggle, justice, hope, refusal of determinism, and love. E o que Freire descreveu no livro Pedagogia da Autonomia
a educação para a humanização. E as partes chaves estão aqui, que é o respeito, tolerância, generosidade, humildade, alegria, abertura, perseverança, justiça, esperança, recusa do determinismo e amor. In contrast, in the US context and in other contexts around the world, since at least the 1980s, the purposes of education have primarily fallen in the categories of college preparation and career preparation. And a little bit for civic preparation. E em contraste, dentro do contexto dos Estados Unidos, o propósito da educação tem sido principalmente preparar esses alunos para a faculdade, para a carreira e de forma cívica. So the college preparation and employment tends to fall into the technical realm, the positivist realm. Academic knowledge, technical skills, critical thinking, following instruction. And then for civic participation, there is some emphasis on society and individual participation in society. Então, a parte de carreira e da faculdade entra nessa parte de educação técnica, né? Que é desenvolver conhecimento acadêmico, habilidades técnicas, seguir instruções, pensamento crítico, e a parte cívica é que vai falar um pouco da parte da sociedade, a relação com a sociedade e o você próprio. So these purposes of education are quite narrow and also supposedly measurable. And again, this touches back to Professor Donaldo's explanation of the impact of positivism and divorcing what is supposedly measurable from what it means to be human and to experience life and learning. E esses propósitos bem estritos da educação são supostamente mensuráveis. E aí voltamos para a fala de Donaldo sobre com relação ao impacto do positivismo e essa separação, né, da mensurabilidade dos testes e da humanidade das pessoas. In the US, these goals and movement towards these goals are tracked and accounted for by standardized exams, standardized curriculum in schools, and this is especially true in the most economically disadvantaged locations. And the curriculum is heavily focused on mathematics and literacy, while other areas of the curriculum are less emphasized. Nos Estados Unidos, né, o acompanhamento que é feito é todo contabilizado por esse padrão. E o currículo das escolas americanas, principalmente as que se localizam em partes da cidade de renda baixa, eles são mais focados em matemática e na alfabetização, enquanto outras partes do currículo são esquecidas. In civic participation, often there is a focus on social and emotional learning, but this is not in the same way that Freire talks about. It is instead about regulating oneself and one's emotions and emotional reactions to what is happening in the social context. E o ensino de participação cívica leva em conta, né, a parte social e emocional, mas não da mesma forma que Paulo Freire queria que fosse levado em conta. É mais o ensino do controle próprio com relação às atitudes dentro da sociedade. So the connection to what it means to be a person, living alongside other people in loving and peaceful ways, is very much absent. Então, essa conexão de ser uma pessoa vivendo junto a outras pessoas de uma forma amável e pacífica não está presente. In the US context, education is often held up as a solution to social problems,
But as we'll see in the next few slides, even as these technical aspects were being emphasized over the past 40 years, we see increasing wealth disparity in society. Então, no contexto dos Estados Unidos, a educação geralmente ela é tida como a solução para os problemas sociais. Mas como nós vamos ver nos próximos slides, a gente vai ver que essa tecnicalidade da educação não necessariamente está ligada à solução de problemas sociais. And the reason for this is multiple. On the one hand, we are increasingly living in a neoliberalized capitalist global society that has increased income inequality. But also, the US society is undergirded by institutionalized racism that perpetuates social inequality that falls across both race and class lines. E nós veremos que isso se deve bastante a nós estarmos vivendo numa sociedade que é baseada no capitalismo neoliberal e que existe também dentro dessa sociedade um racismo institucional que aumenta essa desigualdade social. So you can notice on this graph that since 1979, between 1979 and 2007, the top 1% of income earners in this nation rose by nearly 300%, while the bottom two remained the same. Então, vocês podem ver aqui nesse gráfico que de 1979 a 2007, a renda dos 1% do topo aumentou em mais ou menos 300%. Enquanto os dois últimos setores, né, da sociedade ali no gráfico ficaram estagnados. And we can see that this wealth gap is not simply a matter of class, that it also falls along the lines of race. So here in this gap, we can see that between 1995 and 2016, the white household median wealth is easily more than five times the household wealth of Black and Latino households. Então, essa desigualdade econômica não é só uma questão de classe social. Como a gente pode ver aqui nesse gráfico, ela também está relacionada ao racismo estrutural. A gente pode ver aqui que entre 1995 e 2016, o patrimônio, a riqueza adquirida pelas famílias brancas chegam a ser cinco vezes maior do que de famílias negras e latinas. And contrary to the myth in the United States that public education is a solution to social problems, the ideology says that the more education one has, the better off they will be. They will rise in income, in their income and their social status. When we look at the gap in debt related to higher education, we see these very same patterns of social inequality propped up by institutional racism, that Black and Latino households, in this case, we're looking at Black versus white households, Black individuals who receive a college degree assume much greater proportion of debt for college than do white people. Então, ao contrário desse mito americano, né, de que a educação vai levar à mobilidade social, nós podemos ver aqui que há uma diferença racial. Você pode ver que no gráfico, quando o negro consegue ir para o ensino superior, né, terminar o ensino superior, ele fica preso a uma dívida muito maior do que um indivíduo branco. And these patterns hold in various ways across society. So here we're looking at income and income in relation to debt for higher education. But we can see these very same patterns even in the contemporary context of the impact of the pandemic.
E isso serve para outras, outros assuntos também, essa diferença de etnia, né? Esse racismo, não só com relação à questão de renda, como nós vimos aqui em relação à dívida, mas podemos também ver também com relação à pandemia. So as we see in this graphic, the burden of the economic hardship due to the pandemic has been significantly greater for Black and Latino people in the United States as it has been for white people. Então, como nós podemos ver aqui, esse fardo econômico da pandemia tem sido muito mais pesado para a comunidade negra e latina do que para as pessoas brancas. But what we're talking about here is not simply about money. It's also about what it means to be alive and to live. And so we see here in this graph that just as the burden of the economy has fallen on Black and Latino people in the United States, so has the burden of infection. E então aqui nós podemos ver que esse efeito não é só, novamente, que esse efeito não é só na questão econômica, porque o fardo da infecção pelo vírus também tem caído mais nas populações negras e latinas. And sadly, so has also the burden of loss and death related to the pandemic. E infelizmente também esse fardo de morte e perda também foi mais pesado com relação à pandemia. So when we think about Paulo Freire's legacy and education for humanization, if we look back over the past 40 years and we look at the contemporary moment, we can see that the education we have is insufficient, if not counterproductive, for addressing the root causes and effects of social inequities. Então, se comparamos os últimos 40 anos atrás até os dias de hoje, nós vamos ver que a educação que é fornecida é insuficiente e até às vezes contraprodutiva para lidar com a raiz das causas e os efeitos dessas desigualdades sociais. So if we consider how Freire described education in Pedagogy for Freedom in relation to the context provided, we can also begin to see possibilities for hope. Então, se nós relacionamos a pedagogia, o que ele fala no livro Pedagogia Pedagogy for Freedom, nós também podemos relacionar isso à pedagogia de esperança. Thinking back on the different terminology that Paulo Freire identified, there are two primary categories that I'm going to address that we can identify as having possibility for pedagogies of hope. And on the one hand, we have socio-political awareness and the need for pedagogies around socio-political awareness that facilitate tolerance, persistence in struggle, commitment to justice, openness, refusal of determinism, and hope. E então existem duas categorias primárias, né, que nós podemos utilizar com relação a pedagogias de esperança. A primeira é a conscientização político-social, que vai abrir o leque para tolerância, persistência na dificuldade, justiça, abertura, recusa ao determinismo e esperança. And then, on the other hand, there is also an urgency for inter and intrapersonal healing. And here, Paulo Freire talks about love, respect, generosity, humility, and joyfulness. E existe também uma necessidade urgente da cura inter e intrapessoal. E aqui nós encontramos o amor, o respeito, a generosidade, a humildade e a alegria. And so when I listened to Professor Donaldo Macedo talking about boniteza and feiura, here I see that relationship
to identify the ugliness of the world, but also to know that we are striving to live for the beauty of the world and the humanization of people. Então aqui nós trazemos de volta aquela a ideia apresentada por Donaldo da feiura e boniteza, em que nós enxergamos a feiura do mundo, reconhecemos essa feiura, mas procuramos a chegar à boniteza e à humanização do ser humano. So, in my own work, I have been attempting to take up pedagogies of hope in socio-political awareness in three different ways. On one side, I am seeking to decolonize curriculum in my own classes on campus where I work, and also in response to public discourse. Então, no meu trabalho, eu venho tentando usar a pedagogia da esperança e usá-la nesses três pilares. Essa colaboração transicional, a descolonização do currículo e fazer com que os estudantes e os professores tenham esse engajamento maior. So, in this work, I recognize that curriculum has largely, over the past 40 years, more than 40 years, has largely been centered on white and male experiences. And I am intentional about decentering that perspective, bringing to the forefront the philosophies and scholarship and lived experiences of people of color and of women. E com isso, com essa pedagogia, eu venho reconhecendo que os currículos nas escolas, em sua grande parte, principalmente nos últimos 40 anos, vêm sendo centrados em homens brancos, principalmente. E a minha ideia, a ideia para o meu trabalho é exatamente fazer com que exista uma descentralização de toda essa questão curricular e, assim, trazer essa filosofia e fazer com que a gente possa focar também não só nas pessoas de cor branca, por exemplo, e homens principalmente, mas também nas pessoas de cor, pessoas negras e latinas e outras etnias. Relatedly, when I do field-based research, I work with students and teachers primarily in urban areas, often in lower-income communities of color, and my goal in this work is to foreground the local knowledge of students and teachers, to see them as knowledgeable and agentic, and having, being able to contribute to change in the world. E aí o meu goal, né, como é que eu posso dizer? O que eu quero com isso, com esse meu trabalho, é fazer com que essas pessoas também em comunidades mais pobres e pessoas muitas vezes de, como eu falei, brancas, negras e ou latinas, e com esse tipo de descendência, venham também ter esse poder de contribuir na sociedade. Isso é uma coisa que eu venho tentando nas minhas pesquisas de campo, né? Quando eu vou nessas comunidades, que muitas vezes são comunidades menos favorecidas, ou seja, mais pobres. A third branch of this work is part of why I'm here today, which is my collaborative work with Professor Simone Amorim, where we are examining the interconnections and also distinctions between education and socio-political context in the US and in Brazil. A terceira parte, e é um dos motivos pelo qual eu venho colaborando com a professora Simone, é que temos tentado examinar essas conexões e como isso se pode ser visto na sociedade, tanto no Brasil quanto nos Estados Unidos, nessas comunidades, né? Mais pobres, no caso. For interpersonal and intrapersonal healing pedagogies, there is also work that needs to be done in terms of bringing forth the human dimensions of what it means to live in this ugliness of the world, but to bring forth new possibilities and new ways of being that comes along with self-knowledge
and knowledge of who we are in relation to other people. É, e outra forma que podemos falar da pedagogia da esperança é essa inter- e intrapersonalidade e como isso está nos fazendo com que possamos nos melhorar como pessoa e trazer essa dimensão humana do que é viver nessa feiura do mundo, mas, mesmo assim, tentando trazer novas possibilidades de autoconhecimento. Pedagogies of healing provide insights and inspiration for doing things differently and being different in who we are in the world, because each of us is part of this world as it currently exists, and each of us can participate in bringing about changes we wish to see and be in the world. Ou seja, todos nós, individualmente, por vivermos nesse mundo em comunidade, podemos trazer essa mudança interna e assim fazer com que, nos tornando pessoas melhores, podemos fazer parte desse processo de melhoria do todo, né, de todo mundo. So here too, I have three main branches of my work. So on the top of the diagram, I do a lot of collaborative self-study work, often with my doctoral students or with colleagues from other places. And we examine our participation in different social arrangements in relation to each other and our different experiences, and also in relation to theories, to externalize how we are participants in the reproduction or transformation of patterns of inequity in society. Ou seja, por exemplo, mais aqui três pilares do meu estudo, a gente pode perceber que no primeiro, lá em cima, fazemos muito trabalho de autoestudo, né, de autodidata colaborativa. E é algo que eu venho examinando com doutores, colegas, professores, e como podemos ver na sociedade essas reações desses estudos que vêm sendo feitos, e assim poder contribuir para que tudo isso possa andar, toda essa pesquisa e esse desenvolvimento possa andar, fazendo com que as pessoas tenham esse desenvolvimento colaborativo. Along these same lines, I've also developed a number of edited volumes that highlight the narratives of educators and their proxies from around the world and in many different contexts. And this is because witnessing the narratives of others engaged in this work can provide a sense of community and encouragement while also giving us windows into other ways of being in the world. E aqui, do lado esquerdo, podemos ver essa questão das narrativas dos outros, das outras pessoas que estão ao redor do mundo. E, com isso, o que pretendemos é olhar essas narrativas e como as pessoas vêm utilizando essas histórias, e assim poder ter esse insight de como outras sociedades, outros seres humanos ao redor do mundo vêm tratando desses assuntos, e assim podermos utilizar esse conhecimento para nossa melhoria e assim atingir essa mudança de forma global. And finally, some of my recent work that I'm developing now is about learning from people about local pedagogies and practices of healing from diverse groups of people around the world. This work responds to the increasingly pervasive discourse of wellness that's coming from neoliberal capitalism, and that is asking people who are being oppressed and exploited in society to fix themselves in order to endure further abusive social conditions. Outra parte do meu trabalho, que é algo que é bem mais recente, algo que eu estou conduzindo no momento, tentar fazer, combater, por exemplo, esse discurso e, mais uma vez, esse mito do capitalismo neoliberal, que eles estão pedindo para que as pessoas, basicamente pedindo para que as pessoas se melhorem para deixarem ser oprimidas. E nós sabemos que isso não é tão fácil quanto muitos desses pensadores, vamos dizer, neoliberais, tentam pregar.
Isso também vem usado com essa parte espiritual, arte, conexões com a terra, e o bem-estar físico e mental. Ou seja, tudo isso faz parte desse processo de melhoria entre as pessoas. E assim nós estamos usando esses pontos para também combater esse discurso neoliberal. Trisha, we have 3 minutes, here, right? Trisha. Yep, I'm almost done. So here I explore how local knowledges and practices constitutes ways of healing and resisting and may contribute to broader social movements that can alleviate human suffering. Ou seja, novamente, aqui nós estudamos as práticas de melhorar, de melhoria, espiritualmente, com a arte, com conexões em relação ao de onde você mora, de onde você vem, bem-estar físico e mental e essa conexão com a humanidade, com a comunidade, perdão. So, in closing, I'm going to share another quote from Pedagogy of Freedom, which to me captures the essence of what a humanizing education might be. It is about what Freire calls being in and with the world. And hearkening back to Donaldo's presentation, it is also about boniteza. To be in the world without making history, without being made by it, without creating culture, without a sensibility toward one's own presence in the world, without a dream, without song, music, or painting, without caring for the earth or the water, without using one's hands, without sculpting or philosophizing, without any opinion about the world, without doing science or technology, without awe in the face of mystery, without learning, instruction, teaching, without ideas on education, without being political, is a total impossibility. E para terminar, eu gostaria de usar uma passagem aqui do Paulo Freire, e que tem tudo a ver com a boniteza, né, com o que o Donaldo também falou. E tem a ver com estar dentro e com o mundo, ou seja, estar dentro desse mundo e junto com ele. Estar no mundo sem fazer história, sem ter feito, estar lá nesse mundo, no caso, sem criar cultura, sem a sustentabilidade em relação à sua presença no mundo, sem sonhos, sem música, sem músicas ou sem a música como um todo, ou a pintura, ou sem cuidar da terra e da água, sem usar a mão, sem usar a filosofia e a escultura, sem nenhuma opinião sobre o mundo, sem fazer nenhum tipo de ciência ou tecnologia, encarar a face do mistério, sem aprender instruções, professores, sem ideias de educação e sem um ser político. É uma total impossibilidade. Paulo Freire. Trisha, thank you so much for sharing your views of education and humanization. Eu estou aqui agradecendo a professora Trisha Kress por compartilhar conosco as ideias dela sobre educação humanizada, educação e humanização. E nesse momento eu gostaria de convidar para estar aqui conosco o professor Pedro, o nosso representante brasileiro nordestino, que vai aqui compartilhar conosco também alguns aspectos da pedagogia de Paulo Freire, assim como a sua experiência. Ele é mestre e doutor em educação pela PUC São Paulo, colaborador da cátedra Paulo Freire do Programa de Pós-Graduação de Educação e Currículo, professor colaborador do Centro de Formação da Ação Educativa nos temas de Educação Popular e Paulo Freire, presidente honorário do Conselho de Educação Popular da América Latina, membro da diretoria da campanha latino-americana pelo direito à educação, coordenador da equipe de pesquisa cultura com vetor de proteção em 5 regiões do Brasil. Ele tem atuado em temas como educação para a cidadania, políticas públicas, gestão democrática e participação social, dentre outras coisas. Professor Pedro Pontual,
Muito obrigada por estar aqui conosco, por compartilhar. Professor Pedro, o senhor vai ter 30 minutos de fala e no mesmo processo que aconteceu com os nossos convidados do exterior, nós pedimos para que o senhor faça falas curtas para que os nossos tradutores possam fazer a versão para o inglês, assim, os professores, a professora Trisha Kress e o professor Donaldo Macedo possam acompanhar a sua fala aqui nesse momento conosco. Professor Pedro. Ok. Estão me ouvindo? Sim, estamos ouvindo. Bem, bom dia a todos e todas e todes participantes desse décimo, né, simpósio de educação e comunicação, e dentro dele, do primeiro fórum permanente, Paulo Freire. Queria cumprimentar a professora Simone, professor Ronaldo, da comissão de organização desse evento, e com muito gosto e prazer, os meus companheiros de mesa, professor Donaldo e professora Trisha, a quem tenho o prazer de conhecer nesse momento. Welcome to all to the CIMEDUC and this permanent forum now about Paulo Freire. I'd like to thank the organization, everyone responsible for the organization, and especially my colleagues, Donaldo and Trisha, who are sharing this time here with me. Bem, eu queria inicialmente apenas dizer que hoje eu sou professor visitante da Unirio, do Programa de Pós-Graduação em Educação, né, da Unirio, e sigo na minha atividade intensa na rede do CEAL, do Conselho de Educação Popular da América Latina, que é um movimento de educadores e educadoras populares criado no princípio dos anos 80, por um conjunto de educadores, entre eles Paulo Freire, que foi o primeiro presidente desta rede. I'd just like to say that currently I am a visiting professor at UniRio for the post-graduation course, and I'm also part of CEAL, which is a group that talks about education in the Latin America. And it was started in the 80s. And one of the people who started this group was actually Paulo Freire, who was the first president of the group. Bem, eu fiquei me perguntando, quando preparava minha intervenção nesse evento, como Paulo Freire iniciaria um diálogo com os participantes deste simpósio, num contexto histórico absolutamente inédito que estamos vivendo, de características extremamente dramáticas nos dias presentes, por conta de uma crise sanitária, como expressão de outras crises sem precedentes. So when I was preparing my talk, I was thinking a lot about how Paulo Freire would begin speaking in this symposium, especially when considering the situation we are in today with relation to the pandemic and the crisis that came with it and the other crises that were exacerbated by the pandemic. Fazer este exercício de me perguntar como Paulo Freire iniciaria este diálogo não se trata apenas de um exercício intelectual, mas do exercício de alguém que teve o privilégio de poder conviver e trabalhar junto com Paulo, né, em diversos projetos depois da sua volta do exílio ao Brasil.
And so this exercise of asking myself what Paulo Freire would say is not just a mental exercise. It's an exercise because I had the pleasure, actually, of working with Paulo Freire after his exile from Brazil. Inclusive, quando Paulo foi secretário municipal de educação da cidade de São Paulo, momento em que me coube trabalhar junto com ele na criação do movimento de alfabetização de jovens e adultos do Mova São Paulo. Especially when we were able to work together, when Paulo Freire was Secretary of Education in the city of São Paulo, and we worked in the movement for alphabetization of young people and adults. É a partir desta vivência e depois de ter partilhado com ele muitas experiências até o momento da sua partida física, né, é que eu diria que com certeza, né, Paulo Freire iniciaria este diálogo demonstrando sua indignação diante do sofrimento de tantos brasileiros e brasileiras afetados direta e indiretamente por esta crise sanitária sem precedentes, que atingiu ontem a marca, triste marca, trágica marca, diria eu, dos 300 mil mortos, dos mais de 12 milhões de casos já ocorridos de contaminação de COVID durante esta pandemia. And this experience, and having shared this experience with him until his death, makes me feel sure that Freire would start this talk by showing his indignation in face of all the suffering that many Brazilians, of the many Brazilians that have been affected by this pandemic, which sadly reached a very terrible record of 300,000 deaths here in Brazil and more than 12 million cases. Crise sem precedentes, crise sanitária sem precedentes, agravada por uma condução genocida por parte do governo federal, em especial daquele seu primeiro mandatário, que eu me permito não utilizar o nome neste momento. And this is a crisis that it's unseen before, and it has been made worse by a federal government, which is headed by a person which I'm not even going to say his name, but it's that the government is creating a genocide here. E aqui cabe perguntar, né? Precisa. E aqui cabe nos perguntarmos se nós precisaríamos estar vivendo, né, esta crise sem precedentes desta maneira tão trágica que vem se abatendo sobre o Brasil e América Latina, em especial sobre as populações mais pobres e mais excluídas. And here we should ask ourselves, did we really need to be going through this in such a tragic way, in which is happening here in Brazil, in Latin America, especially the lower classes that are going through this, the socially lower classes? A resposta é com certeza não. And surely the answer is no. Como Paulo certamente diria, eu me recuso a aceitar explicações fatalistas para este momento. And as Paulo Freire would say, I refuse to accept fatalistic
explanations for this situation. Bem ao gosto, explicações fatalistas estas, bem ao gosto dos responsáveis, de um lado, pelas políticas neoliberais que geraram esta crise. And these fatalistic explanations are favor a lot the neoliberalist capitalists, which are responsible for this crisis. E de modo mais imediato, né, explicações fatalistas estas, de modo mais imediato, colocados pelos setores que representam o pensamento de direita e extrema-direita no Brasil e que conquistaram a hegemonia política no presente momento no Brasil. And these fatalistic explanations are used mainly nowadays by the right and the alt-right, which have taken over the power here in Brazil. Explicações, explicações estas, né, fatalistas, provocadas por esse pensamento de extrema direita, que canalizam, né, e que expressam, né, pensamentos, comportamentos e atitudes que aprisionaram parcelas da sociedade brasileira. And this way, these explanations, the fatalistic explanations caused by this alt-right way of thinking, expresses thoughts and behaviors and attitudes, which have caused this the moment we're in. Numa articulação, né, que tem no negacionismo e em todas as suas vertentes e decorrentes associado ao fundamentalismo religioso e ao autoritarismo político, né, uma articulação perversa neste momento histórico. And the, also the negationism associated to the religious fundamentalism and political authoritarianism. A história, diria Paulo Freire, não é inexorável. Né? A história é, portanto, um tempo de possibilidades. And so he would say that history is a time of possibilities. Esta é uma ideia fundamental contida na pedagogia da esperança. This idea is fundamental in the pedagogy of hope. Onde se, de um lado, né, nós estamos vivendo o que Paulo Freire chamava, na pedagogia da esperança, e já na pedagogia do oprimido, de situações limites, né, não podemos deixar de vislumbrar que, diante dessas situações limites que estamos vivendo, há que se deixar vislumbrar que há saídas, sim, há alternativas, sim, já sendo construídas através dos inéditos viáveis que estão sendo criados por movimentos sociais, por coletivos, que apontam para uma utopia de uma sociedade que tem a vida e a dignidade em primeiro lugar. E a democracia reinventada como motriz de novas relações sociais e de uma nova institucionalidade política. This fundamental idea is, in one hand, it's showing that this reality that we live, what we can call a limit situations in
these limit situations, we cannot blind ourselves and think that there is no exit for these. Because there is an exit, there are alternatives, and such alternatives have been developed and created by social movements and trying to give us an alternative. And with these, we would reinvent the democracy. And in democracy, we would have an engine to fight for our freedom, for example, for our well-being, and to have a much better society. Capazes, portanto, né, de nos assegurar liberdade, igualdade, equidade e fraternidade para recuperar elementos já contidos na Revolução, já na Revolução Francesa. So, with these, we can reassure the freedom, equality, and fraternity, and reassure the elements that we have in the French Revolution, since the French Revolution. Ora, se nós estamos de acordo com esse diagnóstico das crises, das múltiplas crises que estamos vivendo, sintetizadas nesta crise histórica, nessa crise sanitária sem precedentes, nós estamos de acordo com este diagnóstico, né, e de que, portanto, isso configura um momento histórico inédito. Né? Eu proporia... Sim, pode falar. Ok. If we are in accord with what it's happening, if we can all see what's happening with this multi-crisis that it's been happening in the world, maximized by the sanitary crisis. Continue, professor. Eu proporia, como pergunta geradora para continuar esse diálogo, que a gente se perguntasse que lições e que aprendizados nós podemos extrair deste momento para propor uma pedagogia da esperança. I propose to ask us ourselves a question. We need to ask us this question. In what lessons can we learn from this moment? And in this, we have the pedagogy of a freedom, of hope. I'm sorry. Okay. Sobre a temática da relação entre comunicação e educação, né, e a pedagogia da esperança que explicita esta articulação, eu penso que uma obra fundamental a ser revisitada de Paulo Freire é o livro Extensão ou Comunicação, o livro escrito imediatamente no momento seguinte à Pedagogia do Oprimido, ainda quando Paulo Freire estava no Chile. E com esse tema, a educação sendo educação e comunicação também está intrínseco na Pedagogia da Esperança. Fica explícito essa articulação e um livro fundamental. This theme of education and communication, I'm sorry, and the pedagogy of hope is an explicit articulation, and it's explicit in the book Extension, a fundamental book, Extension and Communication, that Paulo Freire wrote right after the pedagogy of freedom when he was still in Chile. Desse livro, eu me permito extrair aqui a seguinte citação que, para mim, sintetiza de modo muito claro como Paulo Freire via as relações entre educação e comunicação. This book, I'm going to extract a quotation, and it's the summarization of how Paulo Freire would see the relation between education and communication. Dizia Paulo Freire nesta obra, a educação é comunicação, é diálogo,
na medida em que não é a transferência de saber, mas sim encontro de sujeitos, interlocutores que buscam a significação dos significados. Aí vai ficar difícil para você. Yes, isso, professor. Vou tentar falar toda ela. I'm going to try to say all the quotation. He would say education and communication are a dialogue. It's not just a dialogue. It's a transferring of knowing. And it is a meeting between people. Você pode falar só o finalzinho novamente? Hã? Você poderia falar só o finalzinho novamente? Que não é uma transferência de saber, mas sim um encontro de sujeitos, interlocutores que buscam a significação dos significados. They search the significance of the meaning. Ok. Bem. Eu diria que a articulação, uma articulação clara e intencionada entre comunicação, educação e cultura é indispensável para conseguirmos problematizar tantos desafios colocados para nós no momento presente, né, e para provocarmos ações político e pedagógicas necessárias para enfrentar esses desafios. I would say that this articulation is a clear intention between intersection between culture, education and communication, and it's such perfect moment for us to challenge ourselves, to provoke a political and social reaction towards the moment that we live in. Quero me concentrar, né, em alguns aspectos que constituem desafios para ações comunicativas e educativas numa perspectiva progressista, como costumava propor Freire. Like Freire was to promote, I would like to focus right now on the challenges of the communicative and educational aspects. Eu quero me concentrar em alguns desses desafios. I'm going to focus on some challenges. O primeiro deles é o desafio de como vamos dialogar, de como vamos nos comunicar, no sentido freiriano, né, do diálogo, com parte da sociedade brasileira que hoje é refém das fake news. The first challenge is how we are going to dialogue and communicate in a Freire way with a big part of society right now that has been hit and has been dominated by the fake news. A indústria de produção das fake news é poderosa, com articulações internacionais e com o centro do império, né, e que vem provocando, né, a percepção distorcida por parte de segmentos da população brasileira hoje do que é este momento histórico que nós estamos vivendo e das suas verdadeiras determinações. The second challenge is that there is an industry of production of fake news, and it is very powerful and has an international articulation. And this has been provoking a distorted notion of how Brazilians see the society itself, and especially what's happening right now. They don't see the reality. They see what the fake news want them to see.
isso ainda dentro do primeiro desafio das fake news. Agora, o segundo desafio, né? Parte da sociedade... Now the second challenge. Yes, por favor. Parte da sociedade brasileira se seduziu pelo discurso negacionista alimentado por uma desqualificação da ciência e da prática dos cientistas e das cientistas. Part of the society got seduced, and this is the second challenge. Part of the society got seduced by these fake news and by this negationism that has been happening, and people trying to discredit the science and the scientists. Professor, temos 5 minutes, ok? 5 minutos? Yes, sim. Então, parte desta... Vocês vão me descontar a parte da música, né? A música é fora do... parte desta... então, desqualificação da ciência em nome de um, muitas vezes, de um falso liberalismo, né, que torna não usar máscara ou, eventualmente, não tomar vacina como se fosse um direito individual. Problem that the negationism has making it's in the name of a false neoliberalism that is trying to make people, for example, not to wear the mask and not to take the vaccine. And what they are doing is that making people believe that this is an individual aspect. But no, it is something that we do as a society. We have to do this because we are a society. Alimentado a visão negacionista, ainda alimentada por um fundamentalismo religioso e por um anticomunismo que hoje toma como bandeira combater um certo marxismo cultural na linguagem do pensamento conservador. This is also fed by religious fundamentalists and anti-communist fights against a cultural Marxism in the speech of these more traditional people of this part of the society. Parte da o terceiro desafio é que parte da sociedade brasileira também tem se deixado orientar por valores e atitudes marcadas por profundo individualismo e avessos a qualquer visão de comunidade e práticas de solidariedade. The third challenge is because is in understanding that there is a part of Brazilian society that was led by these values to believe in such an individual attitudes. And we have lost a lot of the sense of community. Of solidarity, also. And solidarity, of course. Alimentados por tradições de uma sociedade escravocrata, patriarcal, homofóbica e discriminatória. Also fed by traditions of slave society, a sexist society, and racist society. Bom, concluindo, né, para não ultrapassar meu tempo, diante de todos esses desafios, né, Paulo Freire tem no diálogo e na dialogicidade, né, um elemento central da articulação que ele faz entre comunicação, educação e cultura. Seeing these challenges, Paulo has a dialogue element of the articulation between the education, communication and culture. E diante de tais desafios a serem enfrentados pela prática do diálogo, da dialogicidade, etc.,
a pedagogia da esperança surge, né? Justamente no sentido de fazer vislumbrar, né, um horizonte de possibilidades, de construção de inéditos viáveis na sociedade brasileira, que possam já denotar a possibilidade de construção de um mundo social mais digno, mais inclusivo e radicalmente democrático. And with the pedagogy of hope, we can see a future where we can build a society more just and more equal among all of the human beings. Esta é a mensagem que move, né, a iniciativa do Conselho de Educação Popular para a América Latina, do CEAL, junto com um conjunto de outras instituições, movimentos sociais, que lançaram já desde julho de 2019 a campanha em defesa do legado de Paulo Freire. So, since December, July of 2019, there has been launched a campaign in defense of the legacy of Paulo Freire, and this is one of the messages that moves the institution CEAL and many others, and this is what moved these institutions to create this movement, this campaign. A campanha Paulo Freire Vive é hoje um espaço que tem possibilitado, de um lado, recuperar o pensamento de Paulo Freire, mas também, como ele muito gostaria, buscar reinventá-lo no sentido de propor respostas e ações que nos permitam enfrentar a complexidade desses desafios que procurei aqui apresentar. The campaign Paulo Freire Vive, Paulo Freire Lives, is trying to, in one hand, recapture his essence, and at the same moment, try to reinvent his thoughts and give us some answers so we can take actions and challenge the situation that we have been living. E, ao mesmo tempo, travar o bom combate político com aqueles setores que pretendem retirar de Paulo Freire a condição de patrono da educação brasileira. And at the same time, fight the good fight between the sectors that want to remove Paulo Freire as a patron of Brazilian education. Então, eu encerro esta minha contribuição para que a gente possa dialogar em seguida, trazendo a vocês uma música produzida no âmbito desta campanha, chamada Cartas ao Professor Paulo Freire, como presente do final da minha exposição. Se vocês puderem colocar no ar. So, I would like to finish my talk here, so we can begin to have a much more discussions with a song, Cartas ao Paulo Freire, ao Professor Paulo Freire, which is Letters to the Professor Paulo Freire, if you could play it. Thank you very much. Paulo Freire, sua força pra gente viver aqui. Ninguém vai se calar, Paulo Freire, sua força pra gente lutar. Aqui ninguém vai esquecer, Paulo Freire, sua força pra gente viver aqui. Ninguém vai se calar, Paulo Freire, sua força pra gente lutar. Amor em comunidade, no campo e na cidade, esperança e curiosidade se refazer novo, palavra e coragem do povo. Aqui ninguém vai esquecer Paulo Freire, sua força pra gente viver. Aqui ninguém vai se calar, Paulo Freire, sua força pra
ensinante ao ensinar. Repensa o pensado, repassa o passado, rebate a mentira. Ele coloca a vida em primeiro lugar. Ele coloca a vida em primeiro lugar. O aprendizado do ensinante ao ensinar. Retoma o combate com manha e com arte. Convida as pessoas que todas são boas. Nas ruas, escolas, em todo lugar. Com democracia e saber popular. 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 Aqui ninguém vai esquecer Paulo Freire. Sua força pra gente viver aqui. Ninguém vai se calar Paulo Freire. Sua força pra gente lutar aqui. Ninguém vai esquecer Paulo Freire. Sua força pra gente viver aqui. Ninguém vai se calar Paulo Freire. Sua força pra gente lutar. Professor Pedro, muito obrigada por sua participação. Nós já estouramos aqui o nosso tempo, mas temos pessoas de todo o Brasil, de diversos grupos de pesquisa, professores da educação básica, do ensino superior, que estão nesse momento conosco e felizes por termos a chance de comemorar a vida, as ideias e os ideais de Paulo Freire. Eu acho que nós saímos aqui desse primeiro fórum e dessa primeira atividade dentro do fórum, dentro do CIMEDUC, com três palavras e expressões muito importantes. Desafios, educação humanizadora e belezura. Tricia and Donaldo, we are leaving this event today with three different and very important expressions. I would say challenges, humanizing education, and belezura. So based and inspired on what Professor Pedro has just told us about Brazil and the pandemic and all the challenges that Brazilian educators have been facing, I would like you my question for you is, what would you say to Brazilian educators now, based on your talks, based on your ideas, and the way you see the philosophy of Paulo Freire? Professor Donaldo Macedo, please. Could you repeat the question? I lost you a little. I'd like to ask you, what would you say to Brazilian educators, because we have Brazilians and educators from all over Brazil here, from different educational levels, and I'd like you to ask what you would say to them in this time that we're facing the pandemic and so many challenges concerning the Brazilian political context. Eu estou pedindo que os Patrícia e Donaldo, inspirados nós aqui pela fala do professor Pedro, tão empoderadora e tão poderosa, para que eles falem um pouquinho para nós, educadores brasileiros, que estamos enfrentando, como tantos outros no mundo, a pandemia e mais ainda o cenário educacional e político brasileiro. Eu passo aqui a palavra para o professor Donaldo. Donaldo, I'm going to translate you. Oh, Michelle is already with us. Okay. Michelle. Okay. But I'm going to play a trick on you. I'm going to speak Portuguese and you translate into English. Okay. A primeira coisa, obrigado, colegas Trisha, Pedro, e eu acho que as três apresentações captaram a essência do que é Paulo Freire, as suas ideias e os seus ideais. Primeiro, pensando na pergunta de Pedro, Paulo, de certo,
ficaria tão indignada. Donaldo, remember that we need to translate you to Trisha that, okay. So that she can understand what you're saying. Michele, please. So firstly, I would like... Você poderia repetir, Donaldo, o finalzinho? Pois, eu posso. Eu sei... o que eu queria dizer é que o trabalho do Paulo e da Trisha e o meu trabalho, you know, é quase uma coincidência, you know, que, e demonstra como que o Paulo sonhou em ser reinventado. So I would like to thank everybody here, and I'd like to say that the work, my work and Trisha's and Pedro's, they demonstrate how Paulo Freire would think of things being reinvented. Bem, primeiro, como disse o Pedro, nessa feiura ao nível mundial e a falta de resposta em quase todos os países onde os oprimidos continuam a morrer sem necessidade de morrer, you know, seria indignação, raiva. So, uma raiva justa, como ele diria. First, as Pedro said, this ugliness that we see in all of the world and the lack of answer to it in all countries, where the oppressed die without any need of dying, is this feeling, this revolt within us. Segundo, nós temos de compreender que a pandemia não caiu do céu. A pandemia é um processo histórico, já estava para acontecer e já sabíamos que ia acontecer. Mas também sabíamos que o impacto maior ia ser contra as pessoas desprotegidas, infelizmente, ao nível mundial. And secondly, we have to understand that this pandemic didn't come out of nowhere. It was going to happen. We knew it was going to happen. And we also knew that the greatest impact would be on those oppressed, that were oppressed. Portanto, eu achei muito, eu fiquei muito curioso que sem nenhuma comunicação prévia, nem com a Cris, nem com o Pedro, you know, chegamos mais ou menos com as mesmas soluções, e isso quer dizer que levamos muito a sério o ensinamento do Paulo Freire e levamos muito a sério esse pedido dele até o fim da vida dele, de ele ser não importado ou exportado, mas de ser reinventado. Então, o espírito do Pedro, do espírito do Paulo Freire, vive hoje, tem vivido depois de todos os anos da vida dele e vai viver, porque o pensamento dele é um pensamento clássico, é um pensamento que não tem tempo, educação do tempo, nem ocupa espaço, não? É o que é a civilização, se chamamos ela civilização, precisa para retomarmos, não, o significado de que quer dizer ser totalmente humano. So I was very curious, I felt very curious because without even talking to Trisha or Pedro, I noticed we arrived to the more or less the same solutions. And so to me, that means that we take Paulo Freire's teaching very seriously. And we also take seriously his desire of not being imported or exported, but to become reinvented. So to me, this shows that his spirit lives on today and it will keep living. Because he has, it's a classic thought. So it goes beyond time and space. And civilization as a whole needs it to get back to the meaning
of what it means to be totally human. Lastly, I just want to say that the pandemic is an example par excellence of the inequities of the traditional education system that on one hand can put a man and a woman in the moon, on the other hand cannot, you know, save young children from going to bed hungry, dying of malnutrition, or dying in the hospital because of lack access to the hospital. So in other words, you have an skewed, goals of a society when certain people are designated to live fully with others, never experience what it means to feel joy, as Tricia said, to feel fully human and not to worry that there will be a tomorrow, And finally, I want to say the ironic joke played by developed nations asking people to stay in the house or to house in, when in California you have over 100 homeless people that don't know what being in a house is, but the violence and the coldness and the despair of living on the street, the entire family, not just one person, but the entire family. And then go to school, the children going to school are then required to perform at the same level of standardized tests that the daughters and sons of the billionaires, take as well. Thank you. This is a beautiful encounter. We can't let Paulo die. He's not going to let us let him die. And I'm emotionally, touched by what I have heard and the message that I've been hearing from people. And this is what we need. We need a movement of a pedagogy of hope, a pedagogy of love, and to move beyond number crunching. Por último, eu gostaria de dizer que essa pandemia é um grande exemplo das desigualdades do sistema tradicional de educação, que, por um lado, ela pode colocar um ser humano na Lua, mas não consegue salvar uma criança, impedir uma criança de passar fome, de morrer de desnutrição ou morrer porque não tem um hospital. Então, você tem esses objetivos que são díspares com as pessoas que são designadas a viver de uma forma tola e não conseguem experienciar a alegria e o ser totalmente humano, sem se preocupar se vai haver um amanhã. E eu gostaria também de falar sobre essa brincadeira, que os países desenvolvidos fazem com as pessoas quando eles pedem para as pessoas ficarem em casa. E você tem, por exemplo, a Califórnia, que tem um grande número de pessoas sem teto e que não sabem nem o que é ter uma casa. E famílias inteiras passam por isso. Então, e essas crianças dessas famílias, quando vão para as escolas, exigem delas um resultado igual a das crianças dos milionários e bilionários que também vão a essas escolas. Eu gostaria de agradecer a todos, dizer que não vamos deixar Paulo Freire morrer e que eu estou me sentindo tocado emocionalmente pelo que escutei hoje e que realmente precisamos desse movimento de pedagogia da esperança e pedagogia do amor. Tricia, please. So, what would I tell folks in Brazil? First, I think it's very clear from the presentations that we all had a lot of work to do locally. So what would I say to Brazilians?
Sorry. O que eu diria aos brasileiros? Primeiramente, eu acho que ficou claro que temos muito trabalho pela frente a fazer. But we all have a lot of work to do globally. Mas todos nós temos muito a fazer globalmente também, não só no Brasil. So particularly as I was listening to Pedro's talk, many of the things that he was discussing, we have the very same problems here in the United States. The impact is different, but when we think about fake news, when we think about how people are seeing resisting public health initiatives as a matter of liberty, these are problems that are local, but they are global, and we need to address them locally and globally. E conforme eu estava escutando o Pedro falar, e eu vi que muito do que ele falou também condiz com os problemas que nós temos nos Estados Unidos. O impacto é diferente, mas quando nós pensamos em fake news e as pessoas vendo iniciativas de saúde pública como uma opção de liberdade, isso é um problema que nós temos em comum, tanto aí quanto aqui. So for this, I think the work that I've been doing with Simone and the different partnerships that we're developing with other folks who are doing this kind of critical pedagogy work around the world, I think it's increasingly important. We need to have, because we are dealing with global problems, we need to have global networks to also deal with those problems. Então, eu acho que esse trabalho que viemos fazendo com a Simone e as parcerias com outras pessoas vem para agregar, porque nós temos problemas globais. Então, precisamos dessa rede global para solucionar esses problemas. And then the second thing is, you know, as we're going through this pandemic, I think for many people, we're still in a state of shock and grief and just trying to survive, but we should not let go of the outrage that we should feel about what's happening and how people are being impacted and being impacted in disparate ways that are exacerbating the very same problems that, you know, in our work we have been for a long time trying to address. E segundo, conforme nós passamos por essa pandemia, podemos ver que muitas pessoas estão em choque, somente tentando sobreviver. Mas a gente, enquanto passamos por isso, não podemos esquecer essa revolta, né, que nós sentimos e dos problemas que nós precisamos lidar com, esses problemas que nós já viemos falando já há algum tempo sobre eles. So I think in this moment, many of us feel very emotionally depleted, physically depleted, and maintaining a sense of activism through outrage is very difficult. But as we begin to bring ourselves back from that depleted place, we need to bring that outrage to the forefront and continue our work and work hard at it, because this, you know, we're going through something that is a historical moment with this pandemic, but these things will happen again. This will not be the last time. And so we need to rekindle that sense of outrage and resistance and refusal and start working together to prevent the kind of destruction that we're witnessing now. E para que possamos trabalhar juntos para que nada disso venha a acontecer novamente no futuro, temos que continuar nos conectando e usando esse senso de raiva e de revolta ao nosso favor, de uma forma produtiva. Claro que ainda estamos muito emocionados, muito abalados com toda a perda, né, todas as mortes que vêm acontecendo, mas precisamos usar isso também para nos fortalecer e continuar o nosso trabalho, que é um trabalho duro e que não para. And I'll stop there. Okay. E com isso eu termino. Thank you, Trisha. Muito obrigada, Trisha. Obrigada, Donaldo. Professor Pedro, para que o senhor, nós possamos encerrar aqui a nossa atividade, eu passo a palavra ao senhor
E agradeço já toda a participação e acompanhamento. Trisha and Donaldo, we reached 242 participants, all of them watching you, listening to you, just as well as listening to Pedro Pontual, Professor Pedro. And we all are very happy to have you here. Eu estou aqui agradecendo aos professores Donaldo Macedo e Trisha por estarem aqui, dizendo que nós alcançamos a audiência de 242 participantes acompanhando aqui a nossa fala, e aí eu passo para o professor Pedro para que nós façamos o nosso encerramento e continuemos nas nossas atividades aqui no CIMEDUC, porque ele vai até amanhã, dia 26. Professor Pedro. Muito bem, muito obrigado. Eu estou de acordo com Donaldo, né? Quando disse que, sem nos combinarmos previamente, acho que Donaldo, Trisha e eu procuramos nos complementar, né? E conseguimos, acho que, nos complementar, dando essa visão, procurando passar essa visão de um Paulo Freire, né? À luz, né, dos desafios e das esperanças que nós devemos e precisamos alimentar nesse momento. I agree with Donaldo when he said that without any combination, we kind of completed ourselves in our work, and in this way we were able to give a vision of Paulo Freire on the light of the challenges and hopes that we need to feed right now. A mensagem que eu teria ao final para deixar para educadores e educadoras de todos os níveis, de dentro e de fora da escola que nos acompanham, é uma mensagem de esperançar. The message that I would like to leave for all the educators in all the levels right now is that we need to have hope and to transparent this hope to all around us, everybody around us. Esperançar é um verbo criado, né, a partir da pedagogia da esperança, justamente para expressar que, para Paulo Freire, a esperança não se traduz num ato passivo de pura espera, mas sim numa ação contínua, permanente, de transformação da nossa realidade. To give hope to the others, it was a verb created by Paulo in the pedagogy of hope, freedom, to express that hope is not a passive, not a passive action, but a permanent action. Portanto, eu creio, né, que celebrar o centenário de Paulo Freire, como em muitas instituições estamos fazendo neste momento tão dramático que nós estamos vivendo na sociedade brasileira, é sobretudo trazer um Paulo Freire reinventado e um Paulo Freire, como sempre foi marca do seu pensamento, um Paulo Freire na ação, um Paulo Freire nas práticas que nós devemos ter e precisamos ter diante de uma realidade tão desafiadora. O jornal É o País de hoje publica a matéria falando a partir de um relatório da CEPAL, das consequências para a grande maioria dos meninos e meninas, como dizia Paulo Freire, populares, né, de praticamente estarmos celebrando também nesses dias um ano em que estas crianças não pisam na sua escola. So, we have to celebrate this 100th year of Paulo, and we have been doing this by providing and beginning a movement that needs to bring a Paulo Freire, a reinvented Paulo Freire.
in one Paulo that it's action, that has action and has practice. And there is another part that says that today's new newspaper El País was talking about a report, was reporting a fact that it's been kind of celebrating that boys and girls, that the ones that he called, Paulo called the unpopular ones, we are practically celebrating 1 year of those unpopular boys and girls outside school. Então, neste momento, eu convido, né, e conclamo a nós, educadores e educadoras, né, a ações práticas, concretas, em relação às consequências mais imediatas desta pandemia, que além das consequências, digamos, para a saúde, né, está provocando a volta da fome e da miséria em grande parte da população brasileira. E é somente através da constituição de redes de solidariedade, de práticas de constituição de redes, né, de comunidades de aprendizagem, né, é que nós conseguiremos vislumbrar as ações que são efetivamente necessárias para superarmos esse momento. E tudo isso, sem dúvida, com uma conexão global. O que os irmãos e irmãs oprimidos certamente vivem hoje nos Estados Unidos, né, não é muito diferente do que nós, brasileiros e brasileiras, estamos vivendo neste contexto. Portanto, eu deixo aqui uma mensagem de esperança, de esperançar e de lutar. Paulo Freire vive. So, in this moment, I ask all the educators in all around the Brazil to take action and take immediate action to face the consequences of the pandemic. And all these consequences, we have seen not only the problem in the education department, but a comeback, a sad comeback of hunger and misery among all the Brazilian populations. We need to be solidary to reconstitute these communities by doing actions to overcome these moments. And without a doubt, there is the need of a global connection. As it has been said before, people in the US, for example, the poor people in the US especially, they have been suffering, such as the poor people in Brazil. So the message that I leave here is a message of hope and a message that we need to fight. We fight the good fight for especially these people, more unfortunate people, less fortunate. Muito obrigada, professor Pedro. Eu vou chamar aqui para fazer o encerramento desse evento o idealizador do CIMEDUC, o professor Ronaldo Linhares, para que ele possa encerrar essa primeira atividade do primeiro Fórum Permanente Paulo Freire. Professor Ronaldo, por favor. Ronaldo Linhares is going to finish here to present Ronaldo the last Linhares. Gente, a felicidade é grande e não cabe ainda mais a não ser agradecer a todos pela riqueza da manhã, pelas considerações, pelo carinho, colocando da importância de pensarmos nesse primeiro fórum, que é a expectativa que seja vários outros, de pensarmos essa capacidade de reinventar que o Paulo Freire nos convida sempre, de reinventar no cotidiano, reinventar nas práticas, reinventar nas concepções, as nossas concepções políticas ou concepção política de educação. It is so happy for me to be here
And it's, of course, it's hard to measure all the happiness, but I'd like to thank everybody for being here. And of course, the importance of this forum, which is, we hope to have many more in the future. And as said before, we need to think and rethink actually about our capacity to reinvent ourselves on a daily basis, and of course, politically and socially. Eu queria colocar que hoje à tarde nós estamos com um painel de discussões chamado atenção sobre educação, comunicação, sociedade e cidadania, e também uma mesa redonda sobre a de comunicação e práticas sociais, e que fecharemos hoje o dia com a conferência com as professoras da Universidade de Salamanca e a professora da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Agradeço ao professor Pedro, Donaldo, Trisha. Nós vamos publicar um livro deste evento, então gostaríamos de disponibilizar para vocês, se quiserem trazer as falas de hoje para publicar conosco, isso seria um prazer enorme. So, I would like to say that this afternoon we are going to finish, in the end of the afternoon, we're going to have many panels, but the last one is going to be with a conference with professors of Salamanca University and Rio University. I would like to thank all the professors today present here and saying that you're going to publish a book, and you can bring your talks along so we can insert on the book. Thank you very much. Bom dia, Eldemar. Have a good day. Michele, muitíssimo obrigado. Simone, abraço. Nós te agradecemos. Parabéns para nós por termos esses grandes conferencistas hoje. Thank you, thank you, thank you. Thank you. It's been a pleasure. Professor Ronaldo, Professor Trisha, it was an honor working here with you today. And Professor Pedro, também com certeza. É muito, muito bom ter a presença de pessoas tão inteligentes. Eldemar. Can you hear me? Yes. I know how hard that job is. I did that for 15 years for Paulo Freire. Oh. It's really challenging and very difficult. At least I had the advantage. I knew him. You don't know me. you were by his side. That's a great advantage and a great honor. But it's very difficult job. No. All right. Thank you very much. Agora eu vou traduzir, Eldemar. Vou traduzir para você, tá? Gente, ele está dizendo aqui, Donaldo está chamando atenção, que passou 15 anos da vida dele traduzindo, fazendo esse mesmo trabalho que Eldemar e Michelle estão fazendo aqui. Ele sabe como é desafiador, como é difícil, não é fácil, e ele disse que ele tinha a favor dele o fato de que ele conhecia Paulo Freire, então comunicar as ideias era bem mais fácil, e aí é por isso que ele acredita que para Eldemar e Michele é um pouco mais desafiador, porque eles estão conhecendo o professor Donaldo, professora Trisha, e também de alguma forma o professor Pedro, né, para fazer a tradução para eles nesse momento. Encerramos aqui, Paulo, não é isso, Ronaldo? O Paulo Freire era um paridor de conceitos e de palavras, né? É mesmo. Então, ele paria conceitos e palavras. Então, de onde ele tirava, só depois é que a gente vai maturar as coisas, porque também esses conceitos e palavras levam anos para você maturar. E é como se parisse, a gente só visse a palavra e o conceito depois que ele está crescido na nossa frente, né? Essa é uma... Eu acho que é uma característica interessantíssima nos textos dele. Não, só para adicionar alguma coisa, ele sempre me falava, quando subia no palco, Donaldo, eu não sei o que eu vou dizer. Não sei o que eu vou dizer. E, de momento, ele começava, então as palavras, como chuva, caíam, saíam. É incrível. Ele ficava um pouco nervoso antes de subir ao palco, depois se descontraía, e ele é tão carismático, mas eu acho que ele era um espírito de luz, de uma generosidade fora do normal,
nunca vi alguém tão humano como o Paulo Freire. O que precisamos hoje no nosso mundo é do clone Paulo Freire, over and over again, because not only for his intellect, but for his heart and humanity. Intelecto, coração. Ele tem um intelecto, coração e humanidade. É isso. Incrível, precisamos de clones dele. E, Trisha, just to sum what both Ronaldo and Donaldo said, is that Paulo was kind of creator of words and expressions. And he would say words that people would just understand in the future, you know, in the long-term future. So, and Donaldo also mentioned that he was the kind of person that would go on stage and he would mention, Donaldo, I have no idea what I'm going to say, but as soon as he stepped on stage, the words would kind of flow in his mind, you know, and he would say those beautiful and spectacular expressions that touched us until today. Thank you. Okay. Um bom fim de semana, um bom restinho de semana para todos. Tá bem. Obrigado. Bye-bye. Um abraço. Tchau para todos. Tchau. Fiquem conosco no Semeduc. Para você construir seu futuro, inove agora. O Tiradentes Innovation Center é a sua oportunidade de fomentar a cultura do empreendedorismo e da inovação através do desenvolvimento de startups para a educação. Com o Centro de Pesquisas em Tecnologias Educacionais, Observatório de Educação, Centro de Formação de Professores em Novas Tecnologias, Incubadora e Aceleradoras de EdTechs e eventos semanais. Tem uma grande ideia e quer transformar a educação? Já sabe onde é o seu lugar. Tiradentes Innovation Center. Bem-vindo ao mundo de inovações. Compartilhamos conexões. Estamos juntos, conectados com o seu mundo. Eu não venho de uma classe privilegiada. Eu sou uma mulher negra periférica trabalhadora. Casei muito nova, tive filho muito nova. Com o fim do meu casamento, eu acabei refletindo e pensando que eu tinha que dar um direcionamento à minha vida. E foi aí que eu decidi fazer vestibular. Então, decidi fazer história. Mas eu sempre ficava me perguntando, né? Ah, eu vou gostar, eu não vou gostar, o que é que eu faço? Quando eu cheguei no terceiro período, eu resolvi ir para a iniciação científica. E me apaixonei pela pesquisa. E a partir daquele momento, eu comecei a entender que eu era capaz. Depois que eu me formei, eu notei que a universidade ela poderia me oferecer algo a mais, além da graduação, que era uma especialização. Parei, pensei e também decidi fazer o projeto para a seleção do mestrado. Fiz todo o processo seletivo, como todo mundo, apresentei o projeto e fui aprovada. Aí levantou uma outra interrogação. Como eu vou pagar esse mestrado? E naquele momento, quando a coordenação disse, olha, Viviane, você ficou entre as 10 colocadas e a universidade disponibiliza 10 bolsas, eu notei que eu estava no lugar certo. No lugar que eu ia ter conhecimento, no lugar que eu fui acolhida de forma humana, desde a graduação. Porque existem jovens que deixam de estudar, que precisam trabalhar, que casam novos, têm filho, precisa estar inserido no mercado. Como era meu caso, porque eu tinha filha pequena. E agradeço a UNIT, porque a bolsa ela possibilitou me manter em uma formação que não é pensada para pessoas da minha classe social e ser a profissional que eu sou hoje. Conexão é estar presente. UNIT, preparando para o mundo todos os dias. A vida não é uma ciência exata. A vida sequer é uma ciência. Por ser tão incerta e imprevisível, caminha ao sabor dos ventos, quase sempre norteada pelos sonhos. Muitos deles se tornam realidade, abrindo portas para as novas gerações. Por isso, para transformar seu sonho em realidade, leve em conta a determinação, o estudo, o trabalho e a fé. O Grupo Tiradentes chega a mais um ano de grandes realizações em todos os sentidos. Uma trajetória inimaginável há 58 anos, mas que contou com componentes fundamentais para esse sucesso. A ética e a força dos fundadores, o protagonismo dos alunos e o empenho dos colaboradores. A vida não é uma ciência, mas através de nossos sonhos pode realmente inspirar e ampliar horizontes. Parabéns, Grupo Tiradentes, pelos 58 anos de vida.